E agora nós vamos ao quadro que você tá sempre esperando, né? Nós vamos começar agora com o quadro Direitos e Deveres. Olha aí, é sempre bom a gente saber dos nossos direitos e dos nossos deveres. Eu estava falando ainda há pouco para vocês sobre a prevenção do câncer de mama e a prevenção do câncer de uma forma geral. E aí, as pessoas com câncer também têm os seus direitos. As pessoas doentes ou com qualquer tipo de problema de saúde têm os seus direitos, não tem? Na rede pública, até na rede privada, com os planos de saúde. Então, em qualquer caso na nossa vida, tudo que cerca a nossa vida, nós temos direitos, mas também nós temos deveres, né? E aí, esse quadro é feito para esclarecer os direitos e os deveres dos cidadãos e das cidadãs. Hoje, nós temos aqui a grande presença desse especialista, o doutor Horácio Neiva, em Direito Eleitoral, e é membro da APAC, né, nossa parceira. Bom, a gente, primeiramente, bom dia e seja bem-vindo. Obrigado, bom dia. Bom, a gente fala muito, né, e tem falado muito, as eleições para mim ainda estão bem fresquinhas aí na minha mente, a gente falou muito sobre o direito eleitoral, né, e nossa audiência, assim como todos nós, nos interessamos muito. Tem se falado aí numa mini reforma. Doutor, o que que a gente tem que prestar mais atenção? Quais são os pontos que o senhor pode já colocar para a gente dessa mini reforma? Primeiramente, bom dia a todos, queria agradecer a presença e a participação de todos. Bem, você estava falando que a gente está ainda com a eleição muito fresquinha na mente. Toda aquela infelizmente, nós tivemos muitos problemas, nós tivemos aí dúvidas em relação à urna eletrônica, tivemos algumas mudanças. Uhum. Então, por isso que eu digo, né? E até hoje, agora mesmo a gente teve aí o Conselho Tutelar fazendo a eleição de uma forma também muito parecida e utilizando, né, das leis eleitorais que regem o nosso país. Por isso que eu digo, ainda está tudo muito fresquinho, né? Isso, porque o brasileiro, ele gosta de eleição em primeiro lugar, e como a gente tem esse modelo de eleições de 2 em 2 anos, praticamente o tempo todo a gente está pensando em eleição, né? A gente teve as eleições para presidente da República, passou-se o ano, os candidatos a prefeito, vereador, já estão, obviamente, planejando. Isso, já estão aí no pré-candidato. Exatamente, né? As pré-candidaturas, né? Que todo mundo já está muito acostumado. E por que que isso ocorre? Por que que a gente está discutindo isso novamente? Porque, em razão do tempo, as mudanças na lei eleitoral, elas precisam ser aprovadas um ano antes da data da eleição. A eleição em 2024, ela vai ser em 6 de outubro, portanto, as alterações, elas precisam acontecer até o dia 6 de outubro de 2023. Então, a gente tem praticamente aí mais só 2 dias para tentar aprovar as mudanças que vão valer para as eleições do próximo ano. Em razão disso, a gente sempre está pensando, porque por mais que a eleição já seja só no próximo ano, as alterações da lei eleitoral, elas precisam estar aprovadas nesse ano, mais especificamente até sexta-feira desse mês, né? Está bem aí na porta. Exatamente. E o que poderá mudar? A gente sabe que tem que passar pelo Senado, né? Quais são os pontos que o senhor destaca e que a gente, nós como eleitores, eleitoras, como cidadãos, enfim, temos que refletir também, porque afinal tudo vem de um debate com a própria população e passa sempre pela Câmara e pelo Senado, né? Claro. Existem muitas alterações que foram promovidas pela Câmara dos Deputados, né? Essa votação, ela foi criticada por algumas pessoas por ter sido muito rápida, mas é natural que seja rápido, como eu estava dizendo, tem o prazo, a Câmara precisava entregar essa aprovação, mas ontem já saiu a informação, inclusive, que muito possivelmente o Senado não vai concluir a aprovação da mini-reforma. O que não significa que a gente não vá ter alterações para esse ano, né? Para o ano que vem. Se não me engano, tem a ver também com barrou a questões em relação à anistia, não é isso? Isso, doutor? Você pode explicar um pouquinho para nós? Claro. O primeiro ponto, e esse foi o ponto polêmico, por isso que, aliás, o Senado resolveu diminuir um pouco a velocidade e o ritmo da aprovação da mini-reforma, é porque havia uma discussão sobre anistia a partidos políticos que não cumpriram os repasses obrigatórios para candidatas mulheres
e para candidatos negros e negras nas eleições anteriores. Já há algum tempo, o Tribunal Superior Eleitoral ele vem determinando que os partidos são obrigados a transferir para as candidatas mulheres e para candidatos negros e negras um percentual do fundo partidário e do chamado Fundo Especial de Financiamento de Campanha. E me permita dizer, e aí aconteceram, e infelizmente tudo que acontece nesse país, me permita dizer assim, sempre tem alguém para querer ganhar, para querer trabalhar de forma escusa, enfim, para dar um jeito de ganhar ilicitamente o que é lícito. E aí surgiram também as candidatas e candidatos laranjas, né? Isso. E esse é um problema, porque a participação da mulher e do negro hoje é muito solicitada, é uma demanda da população, né? É uma demanda não só desses públicos, mas de todos nós que queremos a diversidade. Entra aí, né? Muito nessa questão, né, doutor? Entra, e essa é uma preocupação muito central da Justiça Eleitoral hoje em dia. Grandes alterações, por exemplo, a alteração que determinou o repasse obrigatório de valores do Fundo Especial e do Fundo Partidário, foi uma alteração via jurisprudência, via uma decisão do Supremo Tribunal Federal e do próprio Tribunal Superior Eleitoral. Porque qual é a ideia? A ideia é o seguinte: não adianta eu prever que eu vou lançar candidatas mulheres, que eu vou lançar candidatos negros, e eu não dou os meios para que essas pessoas elas possam fazer campanha, concorrer de forma igualitária com os demais candidatos e alcançar o sucesso. Então, que é o que aconteceu praticamente nessa última eleição. Exato. Né? E já vem acontecendo há algum tempo. O Piauí, aliás, ele foi o primeiro caso julgado no TSE envolvendo fraude à cota de gênero, que é o que a gente chama de candidatas laranjas. Sim. Foram candidaturas oriundas aqui do Piauí. E por que que isso acontece? Porque a regra era meramente formal, precisa ter um número X de candidatas. Mas aí o que é que essas candidatas vão fazer? Você colocava qualquer pessoa, e o TSE, ele avançou na jurisprudência justamente para garantir que essas candidatas vão efetivamente concorrer e terão chance, né? O Brasil, ele é um país em que a representação tanto de mulheres quanto de negros, ela é muito baixa, né? Eu fiz uma pesquisa com um grande amigo meu, que é engenheiro de software, o professor Jimmy Magalhães. Sim. E a gente fez um levantamento sobre o percentual de candidatas eleitas versus o percentual de candidatas que disputam a eleição. Então, a gente teve um grande incremento de candidatas disputando as eleições no Brasil. Sim. De fato, aumentou esse número. Mas não eleitas. Mas não eleitas. Da mesma forma, negros, aumentou-se o número de participação de candidatos negros, mas o número de candidatos negros eleitos continua muito baixo. É por conta disso que isso se tornou uma preocupação central. Para você ter uma ideia, quando a gente faz a comparação entre um candidato homem branco versus uma candidata mulher negra, a chance desse candidato homem branco ser eleito, ela é mais de 800 vezes maior do que a chance de uma candidata mulher negra ser eleita. É um número muito alto, a preocupação é muito grande com essas candidaturas laranjas. Aqui mesmo, no Sistema Dia de Comunicação, já fizemos várias matérias e comentários políticos nos outros programas em relação a esse caso. E aí, como fica, doutor, essa mini reforma agora, que como a gente está vendo aqui, estava dando uma olhada nas matérias desde que eu vim para conversar com o senhor, vou chamar até de você, você é muito jovem, para conversar com você, que houve um debate muito grande, mas o próprio presidente do Senado amenizou, que não podia fazer essa votação às pressas, enfim. E qual é, então, agora o próximo passo? Porque existem outros pontos da mini-reforma, não só esse, que é muito importante, né? Afinal, a gente quer a representatividade. Você que está em casa deve estar entendendo aí que não adianta só ter a cota, não adianta dizer, é como numa empresa, não adianta você dizer, vou dar um exemplo bem simples para você. Ah, eu tenho que ter tantos funcionários negros, eu tenho que ter tantos funcionários de diversos gêneros. E aí você só coloca uma, duas pessoas ali para aparecer, dar entrevista, falar, divulgar a sua empresa, fazer a publicidade. E na real, quando você vai fazer a pesquisa, tem uma ou duas pessoas. Né? E se tiver algum direito repassado, vai ser repassado para outros de todas as cores, de todos os gêneros. Enfim, é mais ou menos por aí, né, doutor? Posso falar assim, né, nessa linguagem para que toda a população possa entender? Pode sim. E essa é uma preocupação central, porque tem uma observação que é interessante a gente fazer.
por mais que a mini-reforma eventualmente não seja aprovada a tempo de valer para as próximas eleições, muitas dessas alterações que serão promovidas ou que seriam promovidas pela mini-reforma, elas já vêm sendo aplicadas pelo TSE no âmbito do que a gente chama de jurisprudência, das decisões. A lei ela só ia estar formalizando o entendimento que já existe. Então, por exemplo, em relação à questão das candidatas laranja, a mini-reforma que estava em discussão, ela previa um conjunto de critérios para punir os partidos que não lançassem essas candidatas mulheres ou que lançassem candidatas fictícias, que a gente chama, né? Candidatas que estão lá só para cumprir tabela. A mini-reforma eventualmente não vai ser aprovada. Isso significa que os partidos estão liberados para fazer isso? Não significa. Justamente porque este é o entendimento atual do TSE. Que já estava em prática, então, né? Então, partidos políticos, ainda mais eleições municipais no Piauí, a gente vai ter 224 eleições, é muito candidato. Partidos que tentarem lançar candidatas só para cumprir tabela. Aquelas candidatas que a gente teve casos aqui, não só no Piauí, como no Brasil todo, candidatas que colocavam o nome e apareciam na foto fazendo campanha para outro candidato. Candidatas que tinham zero voto. Era tão escancarado, né? Tão escancarado que a gente constatou dessa forma. A gente teve casos de candidatas que elas tiveram zero votos e na casa delas havia um candidato que era filho dela, que foi o candidato mais votado. Será que era uma candidata laranja? Então, os partidos que tentarem ainda fazer isso para essas eleições, eles podem ter certeza que haverá uma punição muito dura e muito rápida por parte da Justiça Eleitoral, porque esse é um tema já muito assentado. Mas há outras mudanças, obviamente, que não serão aprovadas a tempo, muito possivelmente pelo Senado, mas que com toda certeza elas serão regulamentadas pelo TSE, porque são dados da realidade que precisam ser disciplinados. Um exemplo disso que eu gosto muito de mencionar é o caso do pagamento via Pix. A legislação eleitoral atual, ela prevê critérios de você fazer uma doação para um determinado candidato, que você pode fazer lá, tem a previsão por transferência bancária. Esse é um ponto muito importante, porque ficou muito fácil, mas não sei se também ficou mais fácil de burlar. Ficou e não ficou. O que é que a mini-reforma estava tentando fazer? Sim. Ela estava tentando estabelecer uma possibilidade do pagamento via Pix e atribuindo ao banco a responsabilidade de informar o CPF. Por exemplo, nós aqui, possivelmente, a gente tem quatro pessoas aqui no estúdio, todos nós temos Pix, né? Sim, a chave. O meu Pix, por exemplo, não é meu CPF, o Pix é o meu número de telefone. Uhum. O seu pode ser, digamos que seja seu CPF, o seu seja o seu e-mail, o seu seja um número aleatório. Então, quando a gente vai fazer o Pix, vai aparecer a nossa chave. A nossa chave não é necessariamente o CPF, mas para a Justiça Eleitoral, para que uma doação para um candidato ela seja lícita e regular, a gente precisa identificar quem é essa pessoa. Ou seja, a gente precisa do CPF dela. O que é que a mini-reforma estava propondo? Justamente que você podia fazer a doação de um Pix que não seja o seu CPF, digamos que seja o e-mail, mas o banco teria que, num prazo determinado, informar o CPF para que aquilo conte na prestação de contas. Isso não vai ser aprovado a tempo. Mas nós vamos impedir o pagamento, a doação via Pix para as eleições? Eu acredito que não. Então, o que vai acontecer é que o Senado não aprovando a mini-reforma, o TSE irá promover algumas alterações via resolução, porque ele tem essa competência para fazer. É por isso que, às vezes, a gente discute assim, o Senado está dando um tempo porque a Câmara foi muito rápida. Bem, é verdade, o Senado está dando esse tempo, mas existem, de fato, mesmo que existem mudanças criticáveis, como no caso da anistia aos partidos políticos, mas existem mudanças que precisam ser feitas. Nós precisamos ir para a eleição do próximo ano com uma regra sobre doação via Pix, com uma regra, por exemplo, específica em relação a essas candidatas ditas fictícias, que embora já exista, a gente precisa deixar isso mais formalizado. Então, há uma série de realidades que a gente precisa enfrentar para organizar bem as próximas eleições, que vão ter que ser feitas via TSE e não via Senado. Então, os financiamentos de campanha também entram. Uhum. E eu estava vendo a questão da inelegibilidade, né? Essa palavra tão complicadinha, trava-língua, mas que também tem proposta de mudanças, né? Isso. O que é a inelegibilidade? Eu acho que hoje em dia é sempre fácil falar desses assuntos jurídicos, justamente porque tem quadros como esse que informam a população. É bom para esclarecer, né? E esclarece a todo mundo, porque é muita coisa, são muitos pontos, né? E muita gente acabou se interessando, porque a gente teve, né, o ex-presidente
Jair Bolsonaro foi condenado pelo TSE, muita gente se informou sobre o que é a inelegibilidade. Sim. O que efetivamente é? A inelegibilidade é a restrição a você ser candidato. Uhum. Uma determinada pessoa, ela pode votar, ela pode ocupar cargos em partidos, etc., mas ela candidatar-se, ela não pode. Então, a gente tem no Brasil uma lei que foi alterada, inclusive, por iniciativa popular, né, que é a lei das inelegibilidades, que foi alterada pela famosa lei da ficha limpa, que ela tem o objetivo de quê? De impedir que certas pessoas que têm uma vida pregressa condenável, por exemplo, foram condenadas criminalmente, elas praticaram atos de improbidade quando foram gestoras públicas, elas foram, por exemplo, aposentadas ou demitidas de funções públicas, e essas pessoas, por conta dessa vida pregressa, elas não podem ser candidatas por um determinado prazo de tempo. Ou seja, estão com a ficha suja. Estão, né, com a ficha não suja. Não precisa ter cometido um crime, né? Mas você fez algo que dentro da lei eleitoral não é permitido para você continuar se candidatando. Isso. Né? E havia uma discussão sobre uma mudança de contagem do prazo, porque esses prazos, eles são temporários. Ninguém pode ficar inelegível a vida toda. Claro. A Constituição não permite isso. E, via de regra, esses prazos são de 8 anos. Quando houve a condenação do ex-presidente Jair Bolsonaro, as pessoas perceberam que havia uma pequena inconsistência nas regras, que é, você conta esse prazo de 8 anos da data da eleição. Então, digamos que a eleição aconteceu no dia 8 de outubro, no dia 1º de outubro. Você conta 1º de outubro, data da eleição, 8 anos. Mas, às vezes, daqui a 8 anos, a eleição não vai cair no dia 1º de outubro. Ela cai no dia 3, ou seja, algumas pessoas, às vezes, a depender da data da eleição, elas ficam mais ou menos períodos inelegíveis. Então, estavam tentando mudar isso, né? E, infelizmente, aqui no Brasil, a gente tem sempre esse problema que a gente tem um debate sobre reforma legislativa e se fulaniza demais. Ah, estavam dizendo, estão alterando para permitir que o Bolsonaro seja candidato, ou estão mudando para impedir que ele seja candidato. Bem, de fato, existe uma inconsistência na regra. Há muito tempo a gente discute isso no âmbito do direito eleitoral. Só uma dúvida, desculpe. Ele ficar inelegível pelo resto do mandato e mais 8 anos? Não. Da data do dia da eleição, no caso de 2022, mais 8 anos. Ou seja, em 2030 ele poderia ser candidato. O que estavam querendo era justamente alterar para que em 2030 ele não fosse candidato. Só em 2034 ou 2032, se ele se candidatasse para uma eleição municipal. Mas isso não, com toda certeza não será aprovado. Então, para essas eleições, ainda não vai valer. Bom, já temos que finalizar, né, Lorena? Então, fazer uma última pergunta, porque eu anotei muitos pontos. De uma forma geral, além dessa questão das cotas, que é muito importante, agora tocamos também nessa questão do período da inelegibilidade, o que mais o senhor pode pontuar para a gente fechar aqui e, de repente, estar tirando a dúvida de quem está nos assistindo? Em conversas, principalmente, o pessoal que atua no direito eleitoral sempre conversa bastante quando a gente está se aproximando desse período, para saber quais vão ser os desafios. A Justiça Eleitoral, no ano passado, ela teve um grande desafio, que foi justamente essas ações de candidatos tentando questionar a atuação da própria Justiça Eleitoral. E a gente já tem 2 precedentes importantes, né? A gente teve um deputado que foi cassado porque fez uma live afirmando que as urnas seriam fraudadas. E a gente tem um candidato a presidente da República com quase 60 milhões de votos que foi considerado inelegível em razão de ter feito o mesmo, ou seja, questionado o funcionamento das urnas. Então, essa discussão, principalmente depois do que a gente viu esse ano, né, a tentativa de invasão do Congresso e do Supremo, essa discussão ela está, talvez, no centro hoje da Justiça Eleitoral. Então, para os candidatos que vão colocar o nome à disposição no próximo ano, é muito importante que esses atos de questionamento das urnas, essa discussão sobre o funcionamento e a legitimidade, que isso seja feito caso o candidato, obviamente todos têm liberdade de expressão, mas isso não pode ser feito a ponto de questionar a própria legitimidade de resultado de eleição, etc. As eleições no Brasil, elas há muito tempo, servem de modelo. A Justiça Eleitoral ela pode ser criticada por muitas coisas, ela só não pode ser criticada por não fazer um processo eleitoral eficiente, porque é muito eficiente. Quem é que imagina antigamente, você esperava 2 dias para saber o resultado de uma eleição? Hoje em dia a gente termina 5 horas, já começa, liga na televisão esperando 7 horas da noite, já tem gente bebendo, comemorando e os outros tristes chorando porque perderam. Então é um sistema muito eficiente.
Mas eu acho que essa discussão sobre funcionamento, legitimidade das eleições, ela vai estar no centro. É bom os candidatos tomarem cuidado, aqueles que já têm discursos contrários, sim, eles precisam modular isso. Eu acho que outra discussão é a discussão do momento, é justamente essas novas formas de desinformação, né? Como é que a gente vai lidar nessas eleições, fake, por exemplo, news, com, né, fake news, aqueles deepfakes, que são aquelas imagens, também, que são feitas, que parece que a pessoa é uma pessoa real, mas ela... Parece, mas não é. Então, a justiça eleitoral, ela vai ter um desafio muito grande, mas eu acredito, principalmente a experiência, como você disse, foi uma eleição que ainda está viva, justamente porque foi uma eleição muito intensa, né? Isso, a polêmica, toda essa divisão que houve no país, né? Infelizmente, é um pouco também acirrada demais em determinados casos. Você citou muito bem, eu concordo com o doutor Horácio Neiva nisso, as fake news ainda vão estar, infelizmente, mas ainda vão estar numa discussão muito grande. Nós vamos ter que ter todos os cuidados como eleitores, né, de estar nos informando cada vez melhor. A urna eletrônica, o sistema de votação, como o doutor Horácio Neiva nos disse aqui, nos informou no quadro, é exemplo em nível internacional, é copiado, é exemplo mesmo, está confirmado. Infelizmente, ainda há questionamentos e eu acho que no próximo pleito essa discussão realmente ainda vai ser muito acirrada. E aí, para tudo, né, doutor, tem que ter provas. Isso. E não foi comprovado que a urna é duvidosa, pelo contrário. Então, o que a gente espera é a sua presença aqui mais vezes, com a Vanuzinho, ou comigo, ou quem estiver aqui ou em outro programa do Sistema de Comunicação, para que a gente possa esclarecer ainda mais sobre esse assunto e outros que hão de vir, né, porque todo mundo gosta de política, o piauiense, então, nem se fala. Adora. E aí, é claro que envolve a justiça eleitoral, os direitos e os deveres. Muito obrigada pela sua presença mais uma vez aqui, um bom dia. Eu que agradeço. Bom, esse foi o nosso quadro, né, que você já sabe, gosta, espera, Direitos e Deveres.